Olá, investidores, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos ao nosso programa Trade Insights. Hoje, terça-feira, ainda começo de semana, porém, um cenário bem parecido com o que nós vimos ontem, tá? E para falar um pouquinho sobre isso, vamos lá, deixa eu colocar o nosso gráfico na tela, vamos fazer uma breve introdução para entender o que segue pressionando o nosso índice Bovespa, que no dia de hoje registrou uma nova mínima do ano de 2024. Então vamos lá. Deixa eu falar um pouquinho para vocês então do nosso cenário técnico do Ibovespa. Está aí na tela para vocês. Ibove caindo nesse momento 0,75%, está confirmando então a perda lá do patamar dos 125.500 pontos, uma região que a gente já vem sinalizando há muito tempo e que abre caminho agora pelo menos para o fundo dos 123.000 pontos. Temos aqui uma linha na né? região dos 122.900, 123 mil pontos. Abaixo disso, aí a gente começa a falar de 120 mil pontos, tá? Inclusive pelo gráfico semanal, que é o que eu chamo a atenção para vocês no pregão dessa terça-feira. Isso porque se a gente olhar para o nosso gráfico do Ibovespa no período semanal, a gente observa que ele manteve a formação de um canal de alta e testa. Nessa sessão, ou seja, no dia de hoje, justamente o que seria a nossa referência de suporte projetado. Está aqui no patamar, então, dos 124.300 pontos. Basicamente, se a gente tiver a confirmação da perda desse patamar nos próximos dias, chegarmos lá no finalzinho da sexta-feira e vermos o Ibovespa abaixo de 124.300, a gente vai poder dizer que o Ibovespa deixou. Né, para trás a sua tendência de alta de médio prazo. E isso, obviamente, abre espaço para uma reversão de tendência que pode vir a se tornar uma tendência de baixa também para o médio prazo. Mas é um cenário ainda que precisa ser confirmado. Né? Basta saber se, pelo menos aí nos próximos dois pregões que temos pela frente, o Bovespa vai conseguir consolidar um fundo, ou pelo menos testar e respeitar o patamar dos 123 mil pontos que eu citei para vocês agora há pouco. O que, que pressiona o nosso mercado no dia de hoje? Essencialmente uma continuidade dos efeitos de ontem. Estamos falando aqui da meta, do ajuste da meta fiscal para o ano de 2025, né? Que saiu de meio do PIB para 0, 0, 0, 0 25, né? 0,025% do PIB. E por que que isso é ruim? Tá? Algumas pessoas perguntaram: poxa, por que, que o mercado ficou tão pessimista com esse dado, né? Com essa mudança. Basicamente, pessoal, a gente ainda está é, se despedindo do primeiro trimestre de 2024 e de repente, né? O governo falar de 2025. Opa, pera. Vamos lá, pessoal. Para mim tem uma pequena estabilidade aqui. Bom, o que eu só estava comentando com vocês é basicamente é isso, tá? O mercado ficou um pouco preocupado de entender que estão, estamos falando do ano que vem, quando você tem muitas dúvidas ainda em relação a esse ano aqui vigente, 2024, que, como eu citei, ainda se despede do primeiro trimestre, tá? Claro que somado a isso temos as tensões entre Irã. Israel, que basicamente ali estamos falando de uma eventual interferência no preço de commodity, petróleo, e também o um entendimento de que se torna cada vez menos provável o início de corte de juros nos Estados Unidos. Há quem ventile a possibilidade deles nem acontecerem e uma eventual necessidade de alta de juros surgir mais pela frente, tá? Então, esse é o contexto, é isso que faz o mercado seguir pressionado no dia de hoje. Internamente temos o peso extra da meta fiscal, por isso que a gente vai observando nesse momento o nosso Ibovespa se descolando ali dos ajustes técnicos das bolsas americanas, tá? Mas esse é o contexto de hoje. O que mais que chama atenção, pessoal, e isso a gente vai ter que continuar acompanhando por aqui. Se o Ibovespa renovou a sua mínima do ano, o juros futuros de curto prazo renovou a sua máxima. Tá? E da mesma forma, o dólar futuro, tá, pessoal, dólar futuro, coloquei uma resistência para vocês lá no 5,30, hoje virou 5,295, ou seja, praticamente já buscou o nosso próximo patamar de resistência do 5,30. Então, isso vai tirando o dólar daquela inércia que a gente via de lateralização e abre espaço, sim, para a consolidação de uma nova tendência de alta aí. Para curto e quem sabe médio prazo. Tá? Então a gente ainda tem um cenário aí uh, que pode oferecer alguma pressão para o Bovespa. Agora, o que vai ficando evidente para a gente na ótica gráfica? Os movimentos se apresentam de forma esticada. Então quer dizer que não temos um cenário técnico que. Estimule novas compras no dólar, assim como pressão em cima do Ibovespa. Isso abre espaço para alguma realização aí nos próximos dias, tá? Falei bastante na nossa introdução, esses são os pontos. Para quem está chegando, então seja muito bem-vindo. Vamos juntos. Deixa a sua pergunta para que a gente consiga responder aí até o final do nosso programa, tá? Abrindo para solicitações, vamos lá. Fala Natan, boa tarde, obrigado pelo like. Quais as oportunidades de hoje do swing trade para compra? Quais gatilhos e objetivos? Vamos lá, Natã. Eu acho que falando de oportunidades, eu diria que elas começam a se formar no dia de hoje e podem confirmar amanhã, tá? Isso porque a gente teria que olhar principalmente para ativos que caíram muito nos últimos dias. Porque quando eu corri o mercado mais cedo, buscando aquelas estruturas de alta, né, bem saudáveis, ou seja, que mostrariam um papel ali descolado do ambiente mais negativo, nós teríamos apenas JBS. E olha só, tentou romper a LTB e nesse momento está recuando. Então JBS já não é um cenário mais que favorece pensar em compra no curto prazo. Aí o que mais que a gente vai ter? Possíveis Gatilhos de compra em estruturas de repique. Vou dar como exemplo para vocês, por exemplo, oncoclínicas, que se, antes, aí é está. O mercado vai mudando. Um pouquinho mais cedo, a gente viu, ó, tanto que ela fez uma máxima no dia, fez máxima ali no 768, ela estava sugerindo respeitar o patamar do 760. Ali a gente poderia acreditar. Né? se tivesse acima dos 760, como estava anteriormente na possível formação de um fundo duplo seria um papel para a gente olhar que mais temos aqui alguns ativos também em queda do setor de educação edux por exemplo tá edux eu só tenho que ajustar para vocês aqui que essa linha de suporte ela está um pouquinho abaixo vamos lá. ela está aqui na verdade tá então já vai sugerindo que a descada, de um pequeno cano de realização amanhã o do fundo é um papel que pode começar a fazer sentido né? E aí você teve, vai ter vários com isso. Né? falar para você então que pô, já temos uma bela oportunidade de compra de hoje não eu vou falar que não por uma questão de cautela porque eu ainda acredito que o mercado possa ter algum restício de venda ah, para pressionar o mercado amanhã pelo menos na abertura. Então depende realmente de consolidação de fundos para a gente começar a olhar para oportunidades de compra. Aí pode ser que amanhã a gente tenha vários gatilhos, mas 99% deles, pessoal, é em cenário de repique, que no final acaba sendo uma estratégia um pouco mais arrojada, né? Porque você vai comprar um ativo buscando apenas uma correção do preço que caiu muito nos últimos dias e contra uma tendência que é de baixo, então não é todo mundo que gosta, por isso que eu estou dando essa ênfase aí na estratégia e que pode surgir a partir de amanhã, tá? Na sequência, vamos lá, Alexandre Carvalho, boa tarde, obrigado pelo like. Alguma notícia positiva para a ou simplesmente um papel amassadíssimo tentando sobreviver à terceira <laughs> divisão da Bolsa? Vamos lá, vamos dar uma olhada. Em Ezetec, subindo 3,11%, Aliás, a Zetec, deixa eu confirmar, se eu não me engano, é a maior alta do dia, hein? Vamos pegar... Não, tá abaixo de americanas, né? Olha, de verdade, para mim, isso aqui tá mais associado a respiro do mercado, como eu estava comentando com vocês, tá? Ah, para mim, as estruturas começam a se mostrar muito esticadas, então o mercado começa a fazer uma pequena realização, né? Ou seja, quem vendeu e ganhou, por exemplo, com essa perda de suporte, ó, Aqui foi um pivô de baixa, pivô de baixa, vendeu perdendo ali os 1460, né? 1470. E aí o papel nesse momento vai sugerindo uma realização. Depende inclusive de como que ele vai consolidar esse fundo aqui nos próximos dias, tá? Eu falo isso porque, porque se a gente for para o gráfico de índice futuro, olha como é que está o índice futuro hoje. Também fazendo um quadro de reversão. Então assim, o mercado ele está muito pressionado, ele está muito esticado. Por isso que eu acho que a partir de amanhã pode ser sim um, um pregão para quem, volta a dizer, é uma estratégia um pouco mais arrojada, porque normalmente ela é vista contra a tendência. Qual que é a vantagem tá, do repique? Normalmente ele te dá uma boa oportunidade de compra, ou seja, um ganho potencial interessante por um stop loss mais barato. tá? Mas eu basicamente colocaria nisso. Eu acho que é um ativo que consegue aí se descolar um pouquinho mais os demais do setor uh, e aí com isso apresenta uma realização técnica tá no semanal por exemplo a gente não tem nada de reversão ainda a não sei o que mesmo ó, que ele vai formando nesse momento ok fala Ricardo boa tarde pede para a gente comentar Mitri e vamos três Vamos começar então por Mitre. Opa, aí, agora sim. Mitre, cenário de continuidade da queda no curto prazo, linha de suporte mais próxima na região dos 4,30, ó, e não tem repique aqui, tá? Basicamente um do G, ou seja, um que de indefinição. definição, basicamente, a gente entende como um questionamento da continuidade da queda no curto prazo. Mas não representa para a gente a retomada de uma força compradora. Ou seja, quem está vendido acompanha, já com alguma cautela, e se consolidar fundo ou testar suporte a 4,30 e repicar, abre espaço para quem busca um novo gatilho de compra de papel no curto prazo. ok? Mas, da maneira que está aqui, ainda seria um cenário de acompanhamento de quem está vendido. Vamos, três. Realização técnica não desconfigurou o cenário ainda, né? Isso por quê? Porque se esse preço nos próximos dias ele ainda segue respeitando o patamar de 770, é como se ele tivesse ensaiando o que um teste de resistência e dali ele pode formar um, um pullback invertido, ou seja, oferecer um novo gatilho de venda, depende realmente do que vai acontecer, tá? De qualquer maneira. Realização técnica não significa aqui que o mercado esteja revertendo uma tendência, por exemplo, para vamos três. Esse é o cenário, pessoal. Se vocês observarem aqui, eu já vou até destacando. É o segundo papel que a gente analisa e mostra que é Vocês vão ver que a grande maioria dos papéis estão dessa forma, tá? Isso por isso que, para mim, amanhã talvez seja um dia que ofereça vários gatilhos de compra, desde que o investidor esteja tranquilo em operar com a estratégia de repique, tá? Uh, vamos lá na sequência, temos aí o Marcos, boa tarde. Tendência ainda continua de alta para o papel da VEG. Uh, Caixa Vale, Banco do Brasil, ainda tendência de queda. Vamos lá, Marcos. Vamos falar primeiro de VEG. Ó, VEG hoje tem um bom volume comprador, respeitou uma linha de alta, não chega a consolidar uma tendência, tá? Então, assim, quando eu, eu imagino que a sua pergunta seja, pô, ele vai continuar subindo? Né? Porque se a gente fala de tendência mesmo, pela ótica gráfica, eu vou te falar de uma tendência neutra, médias paralelas, horizontais, um preço que respeita uma linha de alta, tá? distante de resistência. Eu enxergaria dessa maneira. Mas falando da expectativa de continuidade de alta do preço, ó, ele testa. Que poderia ser até visto, na verdade, como uma bandeira de alta aqui, né? Ele respeitando a linha de alta, ó. Ou seja, ele depende de amanhã renovar a máxima de hoje, registrada R$ reais, cravado, seguindo apresentando um bom volume, tá? Então, para quem está comprado e está satisfeito com o resultado, hoje é um dia de decidir. Pô. Vou fazer uma parcial. Né? Não tem nenhum cenário de venda, mas a questão é: para realmente ele reforçar essa leitura de uma bandeira de alta e oferecer um novo gatilho de entrada, ele obrigatoriamente precisa superar amanhã, né? ou nos pregões consecutivos, a região dos R$ tá? Se fizer isso, você vai ter resistência a 39,70, se romper 39, a 39 reais e R$ 41,20. Falando agora de caixa de seguridade, caixa de seguridade perdeu a tendência de alta. Tá? Já dá para afirmar que é uma tendência de baixo, Isso ainda não. É uma estrutura que favorece a continuidade da queda dos preços. Né? Já querendo ou não, interrompeu ali uma tendência de alta, perdeu o que seria a nossa referência de suporte, renova mínimo, ou seja, mostra que esse cenário de queda ele ainda está saudável dessa forma quem está vendido acompanha suporte mais próximo na região dos R$ 14,80 falando das ações da Vale já antecipo que é um cenário mais neutro tá Vale hoje caindo aí 1%, negociando sobre média mostrando spinning top tendência neutra no curto prazo ok suporte na região dos 59,70 resistência a gente vai ter que colocar a partir de agora na região de topo ali dos R$ reais e centavos. Para encerrar essa solicitação do Marcos, Banco do Brasil, testou suporte, vai ficando por aí, ok? Tendência no curto prazo, eu vejo ela como neutra. Médias paralelas, horizontais, deixa eu limpar um pouco aqui o gráfico para vocês, ok? Eu enxergaria dessa forma aqui. Então, testou suporte, está muito distante, Tá, a pessoa, pô, Dani, até suporte, vão comprar? Não, ele já distanciou muito do preço. Então, ele acaba deixando ali um espaço para o mercado voltar amanhã e tentar empurrar de novo esse preço abaixo dos 27,70, que é a nossa referência de suporte. Então, vai ficando neutro. Me chama a atenção de Banco do Brasil, na verdade, o gráfico semanal. Isso porque se a gente olhar com a atenção... Oh, a gente vai observar duas coisas importantes. A primeira, tendência de alta já foi interrompida. Então, já não podemos falar mais de tendência de alta para o Banco do Brasil. O segundo, olha só a simetria dos topos, né? Está formando o um topo duplo. Ou seja, se na semana que vem ou nos próximos dias esse preço começar a negociar abaixo de 27,54. É gatilho de venda, tá? Nesse caso, até por, um, por uma operação um pouco mais longa do que um swing trade. Fala Divaldo, boa tarde. 3R e Banco do Brasil. Banco do Brasil está respondido então, né? Vamos falar de 3R. Uma leitura parecida para o curto prazo. Né? perdeu uma linha de tendência, agora ele abre espaço para buscar suporte na região aqui de média da média longa, tá? 33,10 por ali. É um cenáriozinho de perda de média, renovação de mínimo. Ou seja que se alguém está vendido aqui, é um cenário que eu ainda vejo como saudável. Não vejo entrada para um novo vendedor, né? Uma resistência agora teria que ficar lá em cima do topo dos 36,70 e claramente é uma relação risco retorno ruim. Mas para quem está vendido vai levando. Então suporte a 33 reais, tá? No semanal a gente observa que ele consolidou sim um topo, né? Um pouquinho distante do que era a resistência, mas não deixa de ser topo, né? Então se na semana que vem renovar a mínima atual ele reforça essa leitura de um cenário mais favorável à queda, tá? Dos preços. Na sequência deixa eu ver. Fala, Sérgio, boa tarde. Feza e Raizen, pergunta sobre suportes. Vamos lá, vamos falar então de Ferbasa primeiro. Feza 4. Temos suporte, temos... Vamos lá, vamos utilizar o que a gente tem aqui de referência. Um histórico gráfico. Vamos ver como fica ali ó ele perdeu recente né? um papel que infelizmente né? talvez ali para o investidor que tenha comprado ele até saiu uma reversão né? mas aí ficou patinando ameaçou perder suporte depois rompeu o que era resistência depois perdeu o fundo de novo né? então no final é uma estrutura que já não tem nada que favoreça o investidor que eventualmente mantém a compra tá pensando aqui no swing Trade e pelo gráfico a gente teria uma referência de suporte ali no patamar de 8 reais, tá? Não é estrutura para uma nova entrada de venda, tá gente? Querendo ou não, o papel já acumula aí quatro pregões seguidos de baixa. E no dia de hoje está apresentando o quê? A formação ali de um spinning top, um ano é já que começa a questionar a sequência do movimento. Então é no máximo estrutura de acompanhamento para quem já está vendido. Falando agora de raiz, Baixa esticada, suporte um pouquinho mais abaixo, tá? Tá na casa ali, opa, dos 2,90, só mostrando para vocês, tá? A referência. Uh, e baixa esticada, isso aí. Pô, Dani, fez o um martelo? Não. Da maneira que tá aqui, ele ainda é um doji, é um que ando de definição. Então esse aqui é um daqueles cenários que eu comentei com vocês, que ainda se mostrando muito distante do suporte... Ele ainda oferece risco do mercado tentar pressionar mais um pouco para baixo. Okay? Então, esse seria o caso de raiz. Se amanhã o mercado começa mais aliviado e mostra o quê? a consolidação de um fundo, aí tudo bem. Ou seja, você vai começar a olhar para uma possível compra em raiz em estrutura de correção. Se amanhã, por exemplo, ele começar a negociar acima de 3,3. Né, renovando a máxima de hoje, sugerindo a consolidação de um fundo antes do teste do nível de suporte. Combinado? Vamos lá. Vini, boa tarde. Pergunta sobre Itaú? Vamos falar de tub. E 4. 4 é Eu abaixo que começa a ficar esticada, tá? Falar que temos já um gatilho? Também não. É, eu acho que é, para quem já ouviu uma introdução, é, já está respondida aqui boa parte das solicitações. Né? No final, você tem uma estrutura esticada que começa a oferecer poucos gatilhos para novas vendas, mas a formação mesmo dos fundos, dos candles de reversão, né? isso ainda a gente não identifica, né? possivelmente a partir de amanhã. Tá bom? Mais suporte nesse momento lá na região de R$ 31,10. Olá, Fátima. Boa tarde. Vamos lá. VEG, você está comprada e Gold 11. Vamos lá. Vamos falar dos dois. VEG a gente analisou tá agora há pouco. Então vamos atualizar. Para quem está comprado. Bom, o que, que a gente precisa ver aqui, tá, Fátima? Para mim, é até eu marquei aqui essa estrutura como ela sendo um. Uma bandeira de alta, tá bom? Uh, mas observe que, como toda bandeira, o rompimento de uma linha de baixa, ela depende de consolidação. Se a gente enxergar no final do pregão de hoje esse rompimento da linha de baixa, maravilha. Já é um primeiro gatilho que o mercado possa estar vendo por aí. Porém, como ele já ameaça uh, recuar abaixo dessa linha, eventualmente abaixo da média de 21. Né, e o pavio, para quem não entrou ainda, ele vai fazer um pouco mais de sentido comprar a VEG a partir de amanhã, se ela conseguir pelo menos renovar a máxima recente. Aí ela já não vai deixar muita dúvida né, em relação ao rompimento dessa estrutura de bandeira que a gente tem agora. Tá bom? Mas, da maneira que está aqui, eu ainda vejo um preço tentando consolidar rompimento de resistência. Falando agora de Gold 11. Vamos lá, faz tempo que eu não faço uma análise desse ativo. É isso, né? A gente vai ter que trabalhar aqui com projeção. Esse período de aversão a risco aí também, o ouro puxou e puxou bem, né? alta claramente esticada. Vamos lá, vamos trabalhar com uma projeção, pelo menos para você, você ter uma referência. Mas é aquele tipo cenário de que já não está atraente para quem ficou de fora, né? Vou trabalhar com uma projeção de Fibonacci. Suporte a topo. Olha como ficaria, tá? 160% de FIBO a 13,31%. Praticamente já cumpriu, tá? Praticamente. Ou seja, é aquele momento que você já começa a esperar a possível formação de topo para você largar e consolidar os seus ganhos. Tá bom? Mas gatilho mesmo para quem está de fora. Não temos nesse momento. Boa tarde, Edson. Magazine Luiza, até onde poderia um repique? Ou a faca segue caindo? <laughs> vamos lá, vamos falar disso então, Edson. Eu diria que em linhas gerais, pessoal, correndo Bovespa, correndo Small Caps, né? a gente observa que as estruturas já não estão ficando mais atraentes para entradas de novos vendedores. Tá? Mas a consolidação dos fundos ou principalmente dos gatilhos né, para a entrada do comprador, esse ainda pede paciência. tá? Então, ó, da maneira que eu enxergo aqui, para mim, Edson, é uma realização. Ponto. Dá para afirmar que essa região de 1,50, de 1,40 é um novo suporte do papel? Não, não dá. Da maneira que a gente está observando aqui, é basicamente uma realização das quedas recentes. Aí você perguntou, num caso de repique, até onde dá para buscar? Bom, eu consideraria primeiro objetivo nessa região de 1.70 por dois motivos. Você tem o que foi o seu sua última referência de suporte, que foi o fundo mais próximo. Você tem a passagem de uma linha de baixa além da média curta. Então aqui é uma região que a compra vai concentrar e aí o mercado tem que mostrar o que? Muita força para conseguir romper esse patamar. A gente estaria falando de um cenário, por exemplo, de renovação de máxima amanhã, com upside em torno de 7,5% e um stop de 7,5%. Tá? Mas seria essa a estrutura mais ou menos para uma possível é, correção de Magazine Luiza. Fala Ciro, boa tarde. Obrigado aí pelas palavras e pela companhia. Movida, vamos falar de movida. Vamos lá. Move 3. Vamos só confirmar aqui. É, ela testa ali uma região de fundo. Não vou falar para você que é um mega suportaço, mas a gente não pode ignorar o fato também de uma queda um pouco mais esticada. Vamos ver no semanal. Ela semanal não tem suporte aqui ainda não, tá? Então vai ficando para o gráfico diário, e aí uma leitura bem parecida com os demais. Sequência de queda um pouco mais longa, uma estrutura já mais esticada, vai formando agora um candle é, de reversão, IFR é a região de 31%, lembrando que acima de 30% ele começa a remeter é, compra, tá? Mas também depende né, daquela formação de pelo menos ali um fundo, tá, um cenário que a gente não tem agora. Se o investidor toma, por exemplo, a partir da renovação da máxima de hoje, até a média curta, 3,5%. É um stop um para por um, né? 3,5% mais ou menos. Tá? Idealmente, eu diria para você até que seria legal esse papel cair um pouco mais. É, terminar o seu, fechar o seu candle mais próximo a 750 e ali consolidar o fundo. Eu diria que a gente teria uma um, um upside mais atraente e um stop mais barato. Então acho que ficaria mais interessante nesse caso, tá? Vamos lá, Leonardo Lucas, boa tarde, Gerdau e Raizen. E vi que o Luiz Costa também pediu o SAPRI11. Então vamos lá, vamos nessa sequência. Então começando aqui para o SAPRI11, que é a sequência correta aqui. SAPRI11, né, Senepar, testando ali uma região de fundo. Um candle que para mim remete mais um spinning top, cano de definição muito dentro da, das análises que nós fizemos até aqui o gatilho está tá pronto é um queno de reversão é um martelo né? não não é é um queno de definição questiona a continuidade da queda do preço no curto prazo mas ainda não consolida um novo gatilho comprador tá essa as últimas notícias pessoal né? o que eu comentei Uh, na nossa introdução, são dados muito importantes, dados que podem levar até mesmo uma revisão, tá, do cenário econômico para o restante do ano de 2024. Então, não é um efeito qualquer, isso tem uma representatividade muito significativa, tá, principalmente uh, no que acaba envolvendo uh, meta fiscal, arcabouço, dívida, uh, para o mercado isso é muito relevante, tá? Além claro da total mudança de entendimento eh, em relação à corte de juros nos Estados Unidos, que como eu citei pode até não acontecer mais, tá? Lembrando que eh, as principais casas apontam que para um possível corte, um único corte esse ano lá em setembro, né? Tem muita água para rolar, mas se a gente parar para olhar já é muito diferente daquela perspectiva de três cortes, né? Inflação controlada. Não é mais esse cenário, tá? Sapri11 respondida. Aí o Leonardo pediu Guerdal e Raizen GGBR4. Papel caindo nesse momento 2,64. Leonardo, cenário que pede um pouquinho de cautela para quem está comprado. Eu diria para vocês que até o início da sessão de hoje, tá? Eu ainda enxergava para Gerdal um cenário interessante para se comprar após a confirmação do rompimento da região dos 23 e 30, tá? Ali eu enxergaria a consolidação de um pivô de alta. Abriu em baixa hoje, minério caiu em torno de 1,40. Da maneira que está aqui para mim, ela desconfigura totalmente aquela formação tá? de, de topos e fundos ascendentes, começa a enxergar como um cenário mais neutro. O suporte, então, vai ficando nesse momento na região ali dos 22 e 30, resistência 23 e 30. Raiz em acabamos de olhar, certo? Então, está aí o um cenário de baixa esticada, um candlezinho que ainda está tentando se definir entre reversão e spinning top. Vamos ver como é que ele fica até o final do dia, tá? Adelson, boa tarde. Vamos lá, JHSF e BMG. JHSF. Realização, tá? Vamos ajustar aqui as referências de suporte e resistência. Mas ainda assim, ó, eu vou deixar a resistência no gap, ok? Mas ainda assim, um cenário que no final baixa a esticada. Já tem ali um candle né? que representa compra, não. Uma realização. Se amanhã consolidar fundo, ou seja, conseguir se manter acima dos R$ 4,15, ele pode sugerir isso, né? ou seja, uma estrutura de repique. E aí a gente poderia falar o quê? De um upside, ou seja, de um ganho potencial. Vamos pegar aqui e 4,15. Até o gap 5,70 mais ou menos, stop 3,80. E aí vai subindo, se fechar gap quase 10%. Falando agora de BMG, BMG tá testando ali uma referência de suporte. Um candle de cl claro de reversão, não é esse o caso, né? a tendência de baixa permanece. E aí, uma leitura semelhante. Depende de como ele vai fechar hoje e principalmente como ele vai reagir amanhã. O único ponto que eu chamo a atenção é que é um ativo de liquidez bem baixa. E isso acaba tornando ele um pouco mais imprevisível e tem um risco de spread ali no book quando você for colocar a sua ordem. tá? Então é importante ficar atento a isso. Vamos na sequência. Olá, Wilson, boa tarde. Pede para a gente dar uma de BRF. Mesmo com a queda de hoje, ela continua a tendência de alta. Wilson, eu vou te fica, ficar te devendo, cara. BRF, nesse momento, a gente está restrito, tá? Pelo nosso compliance, então a gente acabou não podendo comentar. Até já antecipo, vi aqui que o Patrick está ah, pedindo o Bradesco. Patrick, Bradesco é a mesma coisa, né? Por uma questão de compliance, a gente acaba ficando impedido de comentar. Ah, para ajudar aqui na, na pergunta do Wilson, ah, se a gente olhar a JBS, obrigatoriamente teria que romper ali ó, a LTB, ele teria que estar tá negociando acima de e 23,10. Se a gente pegar uma Mar Frig da vida, Mar Frig ali abrindo espaço para uma possível formação é, de pivô de alta, não consolidou. Né? A gente só vai enxergar isso no momento que ele confirmar o um rompimento de 10,80. Okay. Eu só estou mostrando esses papéis porque, em linhas gerais, eles andam em bloco, tá? Então, por exemplo, a própria JBS ontem ela ficou muito favorecida pelas notícias né, que envolviam ali a BRF. Então, no final, é, sobe muito em bloco. E aqui eu te mostrei dois papéis que, para o curtíssimo prazo, já vão mostrando sinais de enfraquecimento, tá? Então, não são estruturas aqui que, nesse momento, estão oferecendo compra. Pelo contrário, está pedindo ali para o comprador olhar com carinho se já não é o momento de colocar esse dinheiro no bolso. Patrick, por nada, se tiver algum outro papel, tá? Que você queira que a gente analise aqui, fica à vontade, só pedir, ok? Fala, Bigatom, boa tarde. Açaí, azul e caixa de seguridade vamos lá por nada, Adelson vou falar primeiro de açaí testando o suporte no diário no semanal também tem que ano de reversão? ainda não, ok mas é isso, é mais um papel na, na lista né? eu acho que no final, pessoal até para justificar né, para quem está chegando pô, a gente só tem cenário que ainda não tem compra tal. as baixas elas estão esticadas Graficamente falando, os gatilhos estão consolidados? Não. Então, o investidor ele tem duas uh, opções aqui: ou ele opera de maneira mais arrojada e toma o risco de amanhã, por exemplo, o mercado voltar a cair tá? e acionar esse stop, ou ele aguarda um pouquinho, espera a consolidação de fato desses gatilhos técnicos e, claro, aceitando que ele pode ter um upside, ou seja, um ganho potencial um pouco menor. Porém, Dentro de uma estrutura de maior probabilidade de consolidação. Eu acho que esse que é o ponto de, é, de questionamento no dia de hoje, tá? mas em linhas gerais, é, graficamente, que é realmente o que eu consigo responder para vocês, não, a gente realmente não tem formação de bons gatilhos ainda. Fechado, aí vamos falar de azul caiu no meio por cento. Azul, azul. Começa assim, ó, formar um cano de versão, Bom volume. Aqui ele começa a ficar interessante. O que que precisa acontecer amanhã? Só consolidar o fundo, ou seja, ele conseguir renovar a máxima de hoje, tá? E aí a gente já vai enxergar a formação de fundo. Imagine então uma operação que começa a 10,67, por exemplo, tem espaço para buscar Média curta, upside de quase 11%. O stop vai ser barato? Não, é um stop de 7,5%. Tá bom? Mas é a estrutura que a gente tem aqui. Falando agora de caixa de seguridade. Não, caixa de seguridade para mim ainda é uma estrutura saudável para o vendedor, tá? Perdeu LTA ontem. Renovou a mínima hoje, não é uma estrutura de baixa esticada, é um cenário que para mim está saudável para quem está vendido. Suporte nesse momento 14,80, resistência 16,10 e topo lá no 16,80. Tá bom? Vamos lá, vamos na sequência. Aí o Patrick perguntando então de Santander e Taesa. Claro, vamos lá. Vou começar com o Sambi11. Sambi11, ó. No semanal, tá? Se a gente observa, ó, que ele tá respeitando bem, é uma estrutura que eu considero triangular. O que, que, que eu quero, quero dizer com isso, resumidamente? Ela tá reforçando a tendência neutra no médio prazo. E aí, cê, aqui você vai enxergar no meu gráfico, média curta, média longa, média de 200, todas elas paralelas, horizontais. Então, quando a gente fala de tendência para o preço no médio prazo, ele é neutro, ele está lateralizado, tá? E ele está respeitando essa formação de triângulo, ou seja, ele testa nesse momento o que a gente enxerga como um suporte projetado. Tem um gatilho, que é o que eu tenho comentado com vocês, por ele tem um cano de aversão, tem um martelo ou a consolidação de um fundo, renovação de máxima recente? Não, não tem nada disso. Então, por enquanto, ele pede atenção de quem está vendido no diário que aí talvez seja o momento da gente avaliar essa entrada mais rapidamente. Ele está respeitando a linha de suporte dos 26 e mas o candle mesmo ele é de indefinição. tá Tecnicamente, gente, quando eu falo em definição, não é que o mercado não sabe o que está acontecendo, tá? É porque o volume de compra e venda está muito equilibrado e aí no final você não consegue é, identificar, se ele está comprando mais ou vendendo mais. No final ele fica equilibrado, né? Então, por isso, a gente compreende que é um comportamento de indefinição do mercado em relação ao preço negociado em Santander nesse patamar de e 26,90. Ok? Falando de Thaisa, Taí 11. Aqui eu não diria nem que foi fundo, né? O mercado simplesmente retomou compra, realizou a forte queda que a gente é, enfrentou na sexta-feira e é isso, tá? Para mim, tendência que ela é neutra, né? O papel perdeu a chance já de consolidar uma nova tendência de alta de curto prazo, ok? Isso ficou para trás. Na verdade, o é que é, eu considero no momento que a gente vai enxergando o preço voltando a romper média é que basicamente ele passa a defender uma tendência neutra no curto prazo. Gatilho de compra aqui, só se romper lá a região dos 36,70, 36,80 aí nos próximos dias, ok? Genese, boa tarde. Grendene, tem entrada de venda? Vamos lá. Grindene entrar de venda, Genese. Para mim, aqui é, é um cenário já de continuidade. Eu diria que o melhor momento de vender Grindene foi quando ela perdeu essa região aqui ó, dos 6,30. Tá vendo? Ela buscou o próximo fundo, que estava na região dos 6,5 por ali, com essa queda mais intensa né, que a gente vai observando no dia de hoje eu vou deixar a próxima referência de suporte lá no patamar dos 5,75, tá? Mas eu não vejo gatilho para quem ficou de fora, né? Aqui, se você vender, por exemplo, você já vai ter que trabalhar com o stop financeiro. Então não, diria que ainda é um cenário apenas de acompanhamento de quem já montou a venda anteriormente. Fala investidor, boa tarde. Vamos lá, meu nome é Reinaldo, sem problema. Reinaldo, comentando de outra conta, fica tranquilo e normalmente eu memorizo tá? o nome do, dos investidores que tem um perfil diferente. Aliás, obrigado por já dizer no início. Ah, vamos lá, se tem alguma BDR para a gente hoje, já que o dólar está lá em cima, né? Bom lá, vamos dar uma olhada rápida aqui em BDR. Eu te falo que mais cedo eu vi que várias subiram, né? Eu só não identifiquei gatilho naquele momento. Aí depois Vamos lá. Eu acompanho aqui as que eu considero um pouco mais líquidas, tá? Ah, vamos ver. Netflix, por exemplo, é uma estrutura interessante. É uma tentativa de rompimento de existência. Qual que é o problema aqui? Tá muito esticado no semanal. Isso é uma divergência, tá? Então, para médio prazo, é um papel que já oferece algum risco. Nvidia, lateralizada no curto prazo, ameaça perder média, ou seja, pode abrir venda daqui a pouco no gráfico semanal. Vamos ver entre as principais. Lateralizado, Google também não, já vai sugerindo possível formação de topo tanto no semanal quanto no diário, Mercado Livre, Mercado Livre venda sem renovar a mínima de ontem, tá? Querendo perder fundo no semanal, é isso, tá? Não temos por enquanto. Apple precisa pelo menos fazer um pullback, então a gente precisa ver ele consolidando o fundo e renovando o máximo nos próximos dias. A Tesla, para mim, está dentro de uma lateralização. Um pouquinho distante de suporte ainda, ó. é isso. Então, pelo menos entre as principais aqui que eu acompanho dia a dia, é, não, a gente não tem nenhuma oportunidade por enquanto, tá? Fala, Dalmar, boa tarde. MRV e LocalWeb, vamos lá. MRV realização, tá? Realização. MRV ela até tinha uma região de fundo, tá vendo? Nesse patamar aqui mesmo, seis e R$ e 6, 5. Consolidou um bom gatilho? Não. Esse tipo de movimento, para mim, ele acaba tornando a estrutura mais neutra, porque ele se afasta muito da linha de suporte, que seria a nossa referência de região compradora. E aí ele atrapalha um pouquinho ali em relação é, risco e retorno da estrutura, tá? Mas se você tiver comprado, qual que é o dever de casa aqui? Amanhã conseguir se manter acima da máxima do dia, pelo menos para indicar é, que o mercado optou por antecipar a formação de fundo da estrutura, tá? Cenário corretivo também. Local web. Web é uma baixa esticada, mas ainda sem nenhum sinal de compra. Ó. Ele está negociando exatamente em região de gap. Ó. Tá vendo? Mas ainda não formou nenhuma figura, nada, né? É uma baixa esticada. IFR25, tá? mas olha, quase bem próximo da mínima do dia. Por isso que eu estou comentando com vocês, pessoal. Por mais ansioso, eu tenho certeza que está todo mundo ansioso para comprar um monte de ação, encher o carrinho aí nessas estruturas de repique. É, o mercado ainda está um pouco pesado. E isso tem tudo a ver com a relevância dos últimos eventos. tá? Como eu citei para vocês, abre espaço, inclusive, sim, para revisão do cenário econômico para esse ano e até mesmo para os anos subsequentes. Então, por isso que a gente já está aí no segundo pregão consecutivo de queda mais acentuada do nosso mercado e principalmente futuros disparando. Aliás, gente, para quem não sei se eu comentei isso no início da nossa live, mas é, se vocês observarem o IBOVESPA, ele está registrando uma mínima nova para esse ano, né? ou seja, desde o ano passado ele não operava nesse patamar atual. E dólar e juros, a mesma coisa, a diferença é que eles estão na máxima. Estou <laughs> renovando as máximas de 2024. Né? Não operavam nos patamares atuais desde o ano passado. Né? Então, assim, eu acredito que é um, é um momento que faça sentido para quem opera de uma maneira mais é, técnica e séria, ter um pouquinho de paciência. Tá? Vamos lá. Udo, boa tarde, eu tô bem, e você? Goal e Gerdau? Bom, GGBR, já mostrei há pouco, tá? Para mim desconfigurou aquela estrutura de compra, dependia obrigatoriamente de consolidar o um rompimento dos 23 e 30, abri hoje com gap de baixo, fica mais lateral, né? Suporte, então, na região de 22 e 30, resistência 23 e 30. Pra metalúrgica, para Goal, mesma coisa, tá? Mesma coisa. Infelizmente. A diferença é que o suporte aqui está mais abaixo. Está em 10,30. A resistência 10,90. Fala, Natan! Vamos lá. Repique da Edux. Pode ser. até que valor, por favor? Vamos lá. Edux. Ó, Edux é uma estrutura de baixa bem esticada. Que ando aqui, por enquanto realização né se amanhã consolidar o topo o que que a gente tem aqui na vamos imaginar a máxima de hoje é 1446 vamos pensar em 14,48 ou 49 para a gente pegar ali a região de GAP para mim bem factível porque ela basicamente vai tocar a nossa média curta 14,48, a gente está falando de upside de 6,80, tá? Aproximadamente. Se romper média curta, dá até para a gente pensar um pouco mais longe, dá para pensar lá dos 16,50. Aí a gente está falando em torno ali de 13%, quase 14%. Stop, vai ter que ser ali na região dos 13,83 mais ou menos, então a gente está falando de um stop de. 4,5% mais ou menos, tá? Um pouquinho mais, 4,80%. Combinado, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês aqui o DI, o dólar e olha, olha o DI, cara. O DI tá voando, né? O DI é o nosso juro de curto prazo. Ah, isso é um sinal de aversão, tá, gente? De preocupação do mercado. Uh, se a gente olhar o, as curvas mais longas subindo também, os Treasures americanos nesse momento, deixa eu ver como eles estão, o de curto prazo de 3 anos, ele está subindo agora 1,36%, o Treasure de 10 anos subindo 1,26% um e o de 30, 0,92%. A nossa curva também está abrindo de novo, está de juros, ou seja, é um momento aí sim, de, de forte aversão, risco. Uh, mas é o que a gente estava falando, né? São contrapontos, Para mim, o DI também já está ficando muito esticado. Já está claro que ele vai aliviar um pouquinho para o nosso mercado amanhã? Não, não está claro. Do jeito que está aqui, para mim é continuidade. Tem resistência lá nos 10.790, mas é uma alta esticada, tá? É uma alta esticada. E aí, da mesma forma que a gente está vendo muito papel começando a indicar. Possíveis formações de fundo, quando a gente olha para um DI renovando a sua máxima de 2024, a gente olha para um dólar renovando a sua máxima para 2024, abre espaço, pelo menos, para alguma realização nos próximos dias. A questão é que a gente realmente vai ter que acompanhar sessão por sessão até começar a identificar a consolidação dos gatilhos, tá? Dólar eu deixei resistência para vocês lá no 5,30, entre 5,30 e 5,32. E hoje praticamente já cravou lá, né? Praticamente já buscou. Né? Fez 5,295 no dia de hoje. O nosso Vespa tá aí. Estrutura de continuidade e chamei a atenção para vocês da possível perda da LTA do nosso gráfico semanal, tá bom? Pessoal, pontualmente hoje eu vou precisar terminar um pouquinho mais cedo com vocês, tá? Mas eu ainda tenho tempo para responder aqui umas três, quatro solicitações. Se alguém quiser perguntar algum ativo, já respondi todas todos os pedidos, tá? Fico com vocês aqui até umas 3 h 3 e 35 mas pontualmente hoje, só por conta mesmo de um evento que a gente vai participar na sequência. Vale caindo quase 3%, Petro também, quem que está encabeçando aí? o maior volume de negócio, ó, isso aqui é em volume, tá, pessoal, em volume, vale, principal queda aí do nosso Ibovespa, né, no volume, vale, tem um peso bastante representativo, na sequência você tem bancos, olha só, Itaú, próprio Bradesco, você tem Banco do Brasil aqui, ó, em segundo lugar, e quem tá pelo menos fazendo algum contrapeso é Petro, Petro, uma outra varejista e só é um pregão que claramente vai ficando mais vendedor. Aí nesta terça-feira, fala, Romulo. Vamos lá, vale e direcional. Vale, vale. Já te antecipo, viu, Romulo? Para mim, qualquer estrutura compradora que nós tínhamos aqui anteriormente já ficou para trás, tá? É, não vejo uma retomada de tendência de baixa ainda, ok? Para mim é um cenário mais neutro. Eu considero suporte consolidado lá na região de 59,75, né, 59,70. A é, resistência, trabalho com um topo recente, né, que se formou ali na região de 63,60. E é isso, é um preço que negocia agora em região de média, um spinning top, ou seja, em definição, cenário que no final, tecnicamente, ele não está favorecendo ninguém. Se amanhã renova a mínima, reforça, a viagem de baixo do preço em direção ao suporte. Se amanhã renova a máxima, reforça a possível formação de um fundo em região de média e abre espaço para buscar resistência. Então é isso, é um cenário que acaba dependendo de como o mercado vai se comportar amanhã. Tá? Perguntou também sobre direcional. Baixa esticada. Tá? Direcional, eu gosto da estrutura por conta do semanal. Olha como que ela está respeitando muito bem ali o patamar dos R$ 22,40. Né? O quendo de hoje não dá para vê-lo ainda como, por exemplo, o martelo, que já seria uma figura que isoladamente. Poderia sugerir oportunidade de compra no papel. Eu ainda vejo ele como um doji, ou seja, um queno de definição. Basicamente, ele negocia no preço de abertura do dia. Mas não tem muito que escapar aqui também, né? No final, vai reforçando o entendimento de uma baixa muito esticada. Ruim para quem está vendido. Para comprar, a gente precisa, pelo menos, da confirmação de um fundo aí nesse patamar, né? Dos e 40, tá? nos próximos dias. Fala Marcos! Temos a VEG subindo acima de 2%. Vamos lá. Opa, subindo hoje 2,5%. Tá? O cenário aqui, basicamente, que eu comentei com os investidores anteriormente, é que para mim ele vai formando sim uma bandeira de alta. Esse rompimento aqui da região dos e 38,40%. Ele pode ser visto como um gatilho de compra, por quê? Porque ele está rompendo média, está rompendo a linha de baixa, tá? Agora, ele depende da sequência aí do, do volume, né? Mais comprador nos próximos dias. Para ficar bom para quem está comprado ou para quem quer entrar, idealmente ele precisa, a partir de amanhã, renovar a máxima, ou seja, romper de vez esse patamar dos 38,80. Ok? Então, para quem está comprado, não tem sinal de venda. Ele só não está oferecendo aqui um novo gatilho além do rompimento de média. Quando que vai ficar feio? Se ele terminar o dia de hoje abaixo de 38,40 já vai ser uma leitura de teste de resistência. E aí pode dar um calorzinho aí quem está comprado em VEG. Para a gente fechar, então, o Marco Antônio pedindo aqui para a gente Mitre e Elbor. Mitre, continuidade, tá? Ainda não temos aqui um gatilho, né? Um fundo consolidado, mais um spinning top, tá? Mais um spinning top. Pessoal, o que é importante vocês compreenderem: em estruturas assim, aonde você tem um fechamento muito distante do suporte, ele acaba reservando espaço para o mercado ir lá amanhã e tentar bater um pouco mais desse preço. Né, para ver se leva ele, por exemplo, até a região dos R$ 4,35, tá bom? Se não conseguir fazer isso, o mercado vai minimamente tentar fazer algum fundo ali, né? Esse patamar aí dos R$ 4,40, R$ 4,50. Falando de Elbor... Sequência, né? Sequência de quem está vendido, não é um gatilho novo, tá? Não é um gatilho novo, Próxima linha de suporte eu deixaria ele na região dos 2,50. É uma, uma estrutura que pede atenção de quem está vendido, mas um gatilho de compra mesmo não temos nenhum nesse momento. Tá bom? Para fechar então, Ricardo Gouveia Azul, será que está marcando fundo ou ainda está em queda? Vamos lá, Azul. Comentei mais cedo, eu gosto da formação do ando da Azul, tá? Ela começa a formar para a gente aqui um cano de reversão, estrutura de baixa esticada, né? Bacana. É aquela velha história, tá? Que eu contei para vocês. Considerando que você tem um sinal de baixa esticada, melhor volume comprador, formação de Kendo de reversão, preço fora de banda, né? Fragilizando a estrutura de venda, você já começa assim a enxergar um gatilho de compra aqui. Ele está consolidado? Não, consolidado ele não está. Inclusive, o suporte está 9,80, como eu citei para vocês há pouco. O mercado amanhã pode abrir e falar: bom, vamos bater mais um pouquinho aí, vamos ver se perde 9,80. E aí, eventualmente, esse gatilho que a gente está esperando para comprar as ações da azul ele venha só na quinta-feira e não amanhã. tá? Ah, acredito que esteja muito correlacionado, gente. Principalmente a azul. A azul depende de dois fatores principais: juros, aliás. Dólar e petróleo, tá? Os é, juros também diretamente, porque os juros afetam todo mundo. Mas o dólar segue forte, então vai depender para se o dólar vai aliviar amanhã também. Ah, petróleo, né? o petróleo do tipo Brent, como é que ele tá agora? Tá caindo, meio por cento. Então o petróleo hoje, por exemplo, não é um problema para Petro para a Azul. Né? O dólar sim. Né? Então se amanhã, por exemplo, a gente tiver. Um petróleo próximo à estabilidade, um dólar aliviando, ou seja, caindo, possivelmente a gente pode ver a formação de fundo. Tá? Combinado? Ó, e para não te deixar na mão, Ronaldo, o Ronaldo Rabelo que chegou agora, é, eu comentei que o pessoal hoje, pontualmente hoje, tá, gente? Eu vou terminar um pouquinho mais cedo por conta de um compromisso aqui. Mas eu vou fechar com o seu pedido que chegou por último aqui que é Santander. Analisamos agora há pouco também, tá? Santander para mim, ele negocia numa região de suporte. OK? Ah, no semanal tá bem interessante, mas é um spin top, tá? A gente teria que ver o que esse gatilho para comprar pelo gráfico semanal a partir da semana que vem. No diário ainda é um spin topzinho também, é mais um cano de definição, tá vendo? A gente só tem um gap aqui, ó. Aonde está o suporte consolidado de Santander? O suporte mesmo está lá nos 25,80, cinco 25,90. Tá bom? Então é mais um cenário que realmente vai depender uh, da abertura de amanhã para a gente entender se ele vai estar tá confirmando fundo ou se de repente teremos mais uma sessão de queda para os ativos uh, já com estruturas vendedoras. Tá? Pessoal, dessa forma. É isso, eu vou ficando por aqui hoje, agradecendo muito a companhia de vocês. Desejo a todos uma ótima sessão de terça-feira e amanhã tem mais amanhã a gente volta a se encontrar por aqui nas nossas lives da Agroinvestimentos. Investimentos. Um forte abraço a vocês e até a próxima.